Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Final de semana tá chegando e vamos fazer aqui hoje aquela sobremesa gostosa, baratinha e bem fácil, bem rápida. Nós vamos precisar apenas de uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, dois pacotinhos de gelatina de cereja, dois pacotinhos de gelatina de framboesa. Mas você pode estar fazendo os sabores da sua preferência, tá? Vamos lá que é bem facinho. Então, já tenho aqui uma forma de pudim, dessa que tem o buraco no meio. Eu estou utilizando de alumínio, mas você pode usar de plástico ou qualquer forma da sua preferência. Vamos colocar um pouquinho de óleo de cozinha. E com um papel toalha ou um guardanapo, vamos espalhar o óleo. Vamos passar esse óleo em toda a forma. Isso vai facilitar quando a gente for desenformar a sobremesa. E não vai dar gosto de óleo na sobremesa. Podem ficar tranquilos. Então, agora aqui, pessoal, eu já tenho 400 ml de água bem quente. E vou colocar aqui os dois pacotinhos de gelatina de cereja. Vamos misturar bem até dissolver totalmente a gelatina. Então, aqui a gelatina está totalmente dissolvida, não precisa colocar mais nada aqui, tá? Não precisa de água gelada. É só isso mesmo. Vamos passar aqui para a forma e vamos levar para a geladeira e deixar na geladeira até que fique bem durinha, bem firminha. E aí a gente volta para dar continuidade na nossa receita. Então, pessoal, a primeira parte da nossa sobremesa já tá durinha lá na geladeira. Vamos dar continuidade aqui. Aqui eu tenho 150 ml de água bem quente. Vou colocar os dois pacotinhos de gelatina de framboesa e vamos misturar bem até que fique totalmente dissolvida. Então, dissolveu a gelatina, vamos continuar no liquidificador. Então, agora aqui no liquidificador, vamos colocar o leite condensado. Vou acrescentar aqui o creme de leite. Ah, eu esqueci de falar para vocês no começo, pessoal, de preferência que esse creme de leite e o leite condensado estejam gelados, tá? Pode estar em temperatura ambiente? Pode, dá para fazer, mas se tiver gelado vai ser bem melhor. E agora vamos colocar a gelatina que nós acabamos de dissolver e vamos bater bem até ficar totalmente homogêneo. Prontinho, agora vamos passar para a forma. Aí aqui na forma, nós não vamos jogar diretamente aqui nessa gelatina, tá? Para não estragar ela. A gente bate o creme aqui para ele escorrer. Assim, dessa forma aqui, ó. Vamos colocar tudo aqui e vamos levar novamente para a geladeira e deixar lá até que fique bem durinha, bem firminha, tá? Essa última etapa para a gente poder desenformar. Então, vou levar lá para a geladeira e assim que tiver pronto, eu volto. Então, pessoal, nossa sobremesa já tá aqui prontinha, ó, tá firminha. Agora a gente vai desenformar. Ó, ela fica, pessoal, essa última que a gente preparou, fica parecendo um pudim. É uma delícia. Então, aí basta você ir puxando assim, ó. Deixa eu mostrar bem aqui para vocês. Assim. Você puxa assim, toda em volta dela para ela se soltar. E aí é só virar num prato, numa bandeja, onde você for colocar. E aqui no meio também, tá? Tem que fazer a mesma coisa. Ou então você passa uma faquinha assim ao redor para facilitar. Então vamos lá. Já puxei aqui toda a lateral, o meio. E agora vamos desenformar. Então, pessoal, olha que linda que fica essa sobremesa, gente. E eu vou cortar um pedaço aqui para mostrar para vocês como que ficou. É muito boa essa sobremesa, muito gostosa. Se você quiser, você pode enfeitar, decorar ela também com algumas cerejinhas, tá? Olha, gente. Que delícia, ó. Fica maravilhosa.
E o sabor, pessoal, é surpreendente, porque fica muito gostosa mesmo. Então, espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu joinha para ajudar aí no crescimento do canal. E se ainda não está inscrito, se inscreve, ativa o sininho para você ficar sempre por dentro das novidades. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, com seus amigos, seus familiares, tá? E deixa aí aquele gostei. Muito obrigada a todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!